atendendo, é claro, a todos os requisitos, né, das normas de saúde vigente aqui no município de Patrocínio. Mas teremos a parte das celebrações religiosas todos os dias com a Santa Missa, durante as novenas. Teremos também no dia 13, dia da Festa Santa Luzia, estamos programando nosso show de prêmios. E depois, mais tarde, a gente dá mais outros elementos a respeito de outros acontecimentos também. Nós temos as nossas cartelas do show de prêmio com os festejos aqui de Santa Luzia, com as pastorais da paróquia Nosso Senhor do Patrocínio, com os festeiros de Nosso Senhor do Patrocínio e também do Frei Galvão. Olha, as missas estão acontecendo normalmente, com a ocupação de 75% do nosso espaço físico. Nós temos as missas aqui na Santa Luzia todos os dias, exceto na segunda-feira, às 19 horas, aos domingos, às 9 e também às 19. Tem na Igreja Matriz a Santa Missa na parte da manhã, 7 da manhã, e aos domingos, 7 e 9 da manhã, na Capela de São Vicente, todo domingo, 3 da tarde.